As viaturas batidas e em uma delas, as marcas dos tiros que atingiram o para-brisa. De acordo com a PM, ninguém se feriu, mas esse foi o desfecho de uma ocorrência que começou em Campestre. Ainda segundo os militares, dois adolescentes de 17 e 16 anos assaltaram um motorista que havia parado o carro próximo ao trevo de acesso a Campestre, na BR-267. A Polícia Militar de Campestre acionou a Polícia Militar de Machado, pedindo para cercar um veículo Spin, que havia sido roubado lá na cidade de Campestre, na rodovia ali, onde dois autores, né, renderam a vítima e deslocaram, né, em fuga sentido a cidade de Machado. Ainda de acordo com a PM, os bandidos abandonaram a vítima numa estrada rural próxima à entrada de acesso ao bairro 300, já na cidade de Machado, e seguiram sentido à cidade. A PM conseguiu encontrar o veículo e deu início a uma perseguição. Iniciou-se um rastreamento, contato visual constante com o veículo. O veículo entrou no bairro Jardim das Oliveiras e constante perseguição até chegar aqui na rua São Marcos. Na rua São Marcos, duas viaturas cercaram esse veículo. Durante a perseguição, os bandidos bateram um carro em uma viatura. Ainda segundo a PM, em determinado momento, um dos criminosos desceu do carro e chegou, segundo a polícia, a apontar a arma de fogo contra um militar, que para se defender, efetuou disparos contra o suspeito, que se rendeu deitando no chão. Ainda de acordo com a polícia, o carro perdeu o controle e acabou batendo em uma segunda viatura. Duas viaturas cercaram esse veículo. O veículo afastou, né, de ré, bateu numa viatura, e momento que a polícia militar, né, que estava fazendo rastreamento, os quatro militares, efetuou, né, apreensões desses menores. São dois menores, todos, ambos envolvidos, né, em roubos aqui na cidade, e eles agora serão encaminhados até a delegacia da Polícia Civil de Alfenas, apreendidos. Um simulacro e uma arma de fogo foram apreendidas e o carro roubado recuperado.